Se eu consigo chegar no que eu quero aqui rapidinho. Você chega se você quiser. É só você quiser. Tem alguém atrasando aí, se eu tô adiantando, o teclado tá atrasando. É Gustavo. Deixa eu dar uma ouvida aqui, peraí. Será que nem esse cantor azedo?
Vai lá, brincadeira. Samuel é foda, velho. Samuel é complicado. Vai lá. Aí tá chegando atrasado pra mim ou o que? Tá, não. Tá me atrapalhando aqui. Pô, já sei o que que é, já sei. É por causa do negócio do trompete dele aqui, ó. Tá dando delay no trompete, né? Ah, é? Na trompete, é isso aí. Ah. Vai lá, vai lá. Foi eu, desculpa. Porra, caiu uma fiada. Tentei denegrir a imagem de Samuel aqui, não deu certo, não. Seguir a nota lá. Valeu, foi eu de Samuel. É porque ele não vai voltar em mim esse ano. Aí eu tô com raiva. Tem que tocar sax. Tem que tocar sax. Azedo, não, você tem que tocar sax. Por que você acha que eu tô querendo aprender a tocar sax? Sax do céu, né? A porta do sax. Olha. Ele ficou nervoso, olha. Só porque eu falei que eu vou aprender a tocar sax. Eu tenho medo mesmo, mano. Deixa eu aprender sax, lascou.
calma aí, calma aí, calma aí. Dança direito, o bicho não sabe dançar forró. Valeu! Não fizeram não, porra. Aí, isso aí é reggae, pô. A baixa tá parecendo um cego aí, velho. Tô vendo, mas ele me seguiu da Praça Nossa aqui, ali, ó. Porra, oh, tem que gravar isso, velho. Tem que gravar isso, cara.